Estamos aqui hoje, ainda em quarentena na chácara. Hoje eu acho que é dia 5 do 9 de 2020. Estamos todos vivos com a pandemia. E olha quem está aqui na chácara, Lisa. Acreditem quem quiser, mas está aqui a Lisa. E essa é a tal plantinha que eu achei lá na Sorana, uma casquinha, um galinho. Ela era, quer ver, ó? Era isso aqui, ó. Era isso aqui, ó. Só eu plantei num copinho de... numa tampinha de garrafa de 2 litros. Aí a raiz cresceu, passei pro copo. Aí o faxineiro ficou enchendo meu saco, dizendo que ia jogar fora. Não tem o que fazer, o filho da puta ficou me enchendo o saco. Aí eu levei pra casa e plantei num vaso. Aí ela cresceu e eu trouxe pra chácara. Olha o tamanho que ela já tá, ó. Ó. Olha quanto galho, ó. Um daqueles galhos fininhos é um desses daí, ó. Olha o tamanho da bicha, quer ver, ó? Olha lá. Olha o tamanho dela. Daria já... dá pra subir nela já aqui, ó. Acredite se quiser, quem diria, hein? Que eu ia conseguir me pendurar na minha árvorezinha. Tá com aquela maldita vassoura de bruxa lá, ó. Depois eu vou dar uma limpada nela aqui, ó. Tira um pouco a força dela. Tem um cajueiro aqui do lado dela que atrapalha um pouquinho ela também. Senão ela já era pra estar maior. Lisa está na chácara, acreditem se quiser, a pitbull Lisa, velhinha e gorda, minha Lisa, Bernadola de Corinthians, vai Corinthians, Thales, o Puga, Bebela, vem, Vitória não desceu, tá em cima, Thales, o Puga, as vassouras de bruxo, ó. Eita, que é o pariu, ó. Isso aí veio da Bahia. Atacou as plantações de cacau lá. Destruiu tudo lá. Isso, ó, puta que pariu. Mais de 100 anos atrás. E os fazendeiros até se mataram. Eles estavam tirando as armas dos fazendeiros para os fazendeiros não se matar. Que isso aí acabou com tudo. Bebela já arrumou um macho. Pensa numa... biscate essa Bebela aí, essa cachorra Bebela. Lisa, meio metro de língua de fora. Ela nunca tinha saído. Saiu pela primeira vez, ó. Lisa. Lisa na chácara lá. Infelizmente, depois eu vou acabar vendo esse vídeo e falando, olha Lisa. Que eles duram pouco, né? Infelizmente. Vai, bebê! Olha lá. Bebela que nós achamos na rua. Lisa. Bernardo. O Puga. A chácara. Tá muito longe, olha onde que tá. Então, gostoso aqui, né? Esse cantinho, né? Olha uma onça ali. Tô brincando, né? Como vai tomar onça? É, mas elas andam descendo pra cá, porque eles mataram bastante lá em cima a serra. Onde tem plantação, essas coisas, elas estão descendo. Plantação não, é criação de gado, de, principalmente de ovelha, cabra, essas coisas. Ali não aparece uma onça. Olha lá. Você não disse que é marrom? Então, olha a onça aí. Dá tchau. Tchauzinho. Tchau, Pulga. A cueca dele é asa delta. Olha lá.
Cuequinha usa delta com... e cavalo alto, olha lá.